Por quem estamos lutando? Não é por um público classe média do Bixiga. Nós estamos lutando por aquele povo que é o nosso público, o povo que é o nosso público, que é o nosso ator, que é o nosso ser vivente num país de merda como esse que nós estamos vivendo hoje. Então eu queria dizer para vocês que eu me sinto profundamente emocionado com os dois Rogérios que estão aqui, não há nada como dizer para dois Rogérios, para Graciela, o pessoal que está na Nerinei Moreira, o pessoal que está há 20, 30, 40, 50 anos sobrevivendo. E eu peço então a vocês que pensem no seguinte: a união deve ser mantida e o olho tem que ser vivo. Os adversários, talvez mais do que estejam lá fora, estão aqui dentro. Somos nós que não sabemos contornar determinadas situações. Mas isso vai ser continuado, não aconteceu nada nesse sentido. Vai ter coisas ruins, vai ter coisas muito boas. Hoje se sentiu coisa muito boa. Quando vocês davam um saltinho aqui que nunca foi bolado, era a vida que estava pulsando. Era, como diria a May, uma coisa mágica. Nós vivemos uma coisa mágica. Pelas mãos do Rogério, a gente caminhou, voou e sonhou. Agora, transformar o sonho em realidade é difícil pra caralho. Mas, porra, pela qualidade que vocês mostraram aqui, quando eu lembro que entraram dois, três que tinham medo de falar aqui dentro, eu lembro que foi uma grande coisa. Nós conseguimos chegar hoje. Hoje é aquilo tudo que o teatro pensa, que o teatro realiza. Eu duvido que um cara como Shakespeare, sem querer fazer qualquer comparação, é óbvio, né, não vibrava com a mesma intensidade em cada estreia das peças dele, ou das peças escritas pela secretária dele, como dizem hoje, não se sabe. Brecht também, tem outros caras que já dizem que o Brecht foi sempre a mulher dele que escreveu isso. E eu queria então que vocês guardassem isso, essa noite mágica, como disse a May, mantendo a união e mantendo o olho vivo. Isso é muito importante. Quando vocês entrarem, o cachorro acompanhou vocês. Havia uma dúvida, às vezes uma brincadeira, falando: o cachorro deve entrar em cena ou não? Eu acho que ele deve entrar em cena, sim. Ele entrou em cena, ele não pediu autorização para nós. Ele entrou, Lula entrou em cena. E mostrou tudo aquilo que ele sentia. Ele latiu, porra, mas não era um ganido de dor, era um uivo de simpatia, de amor, de entender o que estava acontecendo e falar: porra, pessoal, eu estou cantando com vocês, eu aprendi a cantar com vocês. Então é isso que eu tenho a dizer para vocês: união, muito olho vivo, enfrentando adversidades, enfrentando qualquer tipo de coisa que possa nos impedir de caminhar, porque isso aqui vai ser um puta do massacre. Vou dizer para vocês, essa peça, salvo engano de como colocá-la, ela traz muita coisa no coração, na mão, no saco, se for preciso. É isso que eu peço para vocês: união, olho vivo e merda total. União, olho vivo! União, olho vivo! União, olho vivo! União, olho vivo! Noves para nove! Noves para nove! Noves para nove! Sou que nem soca de cana, me cortem que eu nasço sempre! Sou que nem soca de cana, me cortem que eu nasço sempre!